E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um Cozinhando com Ali. E a receita de hoje tá uma gostosura só. Vamos aprender a fazer um danoninho caseiro? Se você já quis comer essa delícia à vontade, chegou o dia. Essa é a oportunidade. Vai ser rapidinho e eu te garanto que vai valer a pena. Bora começar nossa receita? Eu já estou aqui com os ingredientes que a gente vai precisar e só vou colocar no liquidificador, gente. Olha como é fácil. Vou colocar dois potes de iogurte natural. Daqueles de copinho, tá, gente? Uma caixinha de creme de leite. Caixinha de leite condensado. E por último, aqui eu tô usando um saquinho de suco de morango. Eu não costumo falar marca, mas se vocês quiserem fazer como o meu, eu tô usando Tang, tá? Mas se você quiser usar um outro suco, fica a seu critério. E agora é só bater por um minutinho. Já terminei de bater. E vocês não têm noção, gente, do cheiro delicioso de danoninho que tá aqui, só de ter batido. Ó, vou colocar numa vasilha. E olha a quantidade, gente. Para quem quer matar a vontade dessa delícia que quando era criança não pôde comer à vontade, olha aí. E olha a textura, gente. Vou chegar bem pertinho de vocês. Ó, só de ter batido, ele já tá super cremoso. Vou raspar tudo aqui para não perder nadinha. Vou levar nosso danoninho para geladeira e aí vai depender de vocês. Quanto mais geladinho, mais consistente, mais gostoso. Mas pelo menos umas 2 horas na geladeira. E olha só. Quem está pronto para ser degustado, gente? Olha que maravilha! Vou até tirar aqui do lugar, gente, para mostrar para vocês. Olha isso. É ou não é uma bela sobremesa? Só que, como sempre, né? Antes de partir para aquela degustação que vocês adoram, quero pedir para você, se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E deixa para mim lá embaixo o seu comentário, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos nas redes sociais, grupos de WhatsApp com a família e não esquece meu joinha, gente. Se gostou, deixa aquele like para fortalecer o canal dali, tá bom? E agora, bora ver como ficou? Esta vocês merecem ver de perto, gente. Olha isso daqui. Olha isso, que cremosidade! A melhor hora do vídeo, gente. Simplesmente voltei a ser criança. Que delícia, gente! Esse danoninho caseiro vale a pena. Se você nunca fez, vale a pena experimentar. Fica muito bom mesmo. A minha receita para vocês hoje foi essa. Eu vou ficando por aqui. O meu muito obrigada a todos vocês. Aquele beijo dali. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.